I got broads in Atlanta, just at the lean in the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Legacies, family, legacy look like a panda. Going out like a Montana, honey killers on the helmets. E aí pessoal, Castela aqui, e até que fim chegou a minha vez aí. Estamos aqui com Resident Evil 7. E logo no começo do vídeo, já aplica aí o seu like. Se você não for inscrito no canal, assina aí o canal aí pra fortalecer, beleza? E parece pessoal que nesse Resident Evil, o 7, parece que eles resgataram até que fim a essência da franquia. Então galera, pra gente não perder muito tempo aí, vamos iniciar logo o jogo. E parece que o game promete, hein? Vamos lá, botar no normal. Vamos lá. Hey baby, I just wanted to send a quick hello and I love you. Oh, good news, I'm gonna be coming home soon. Yay! Essa daí parece ser a Mia. I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to gatinha ela, hein? I miss you. Oh, I gotta get back to work. Quem achou ela gata aí, coloca aí hashtag gatinha. Ethan, you were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, ela tá com aparência bastante tensa. Stay away. Ela falou fique longe. Então tinha mais alguém ali com ela, hein, pessoal? Hey, it's Ethan. Oh, hey. You all right? You just disappeared the other night. Yeah, no, I'm good. Olha que gráfico, galera. Costumam falar que são gráficos filmados, hein? Olha isso, velho. Look, I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank. She wants me to come and get her. Where is she? Dolphy. Olha que gráfico, velho. I know, but what if it is her? I have to find out what happened. 3 anos que ela tá fora, né? Deixa eu ver se eu controlo o carro. Só controlo movimento da cabeça. This is the place. Particularmente, eu não viria pro lugar desse sozinho, né? Olha a casa ali, ou é mansão, né? Parece bastante grande, hein, galera. O gráfico tá show de bola, viu, velho? Os caras estão de parabéns, hein? Aqui parece um lugar meio com pântano, né? Lugar úmido. Parece uns tripé aqui. Deixa eu ver. Proposta de projeto. Entrei em uma casa assombrada de Louisiana. Junte-se a nós. Parece que é uma equipe de fotógrafo, né? Parece que tem bastante tempo isso aqui abandonado. Aceite o presente dela. Então, não vamos perder tempo, né? Vamos pro que interessa. Se aqui tem uma trilha, vamos seguir em frente. A gente aperta o espaço, coloca a mão na frente como defesa, né? Nossa, galera! Tem um cara ali, velho. Mano, como eu sou medroso, velho. Tô todo arrepiado aqui. Vou correr mais um pouco pra ver se a gente consegue. Mano, que susto, velho. O que é isso, mano? Ui! Mano, susto da peste, mano. Que é isso, velho? Parece um bicho destrinchado aqui, bicho. Um boi, sei lá. Caramba, velho. Olha isso, velho. Ô, louco, mano. Parece que eu tô ouvindo um tipo de sino batendo aqui na direita, né? Não vamos perder muito tempo, não. Vamos ver se a gente... E a região é... A região de pântano mesmo, pessoal. Você vê que... Olha o que é bicho morto aqui, velho. Agora que eu tô vendo. Chegamos, parece que atrás da... Não, aqui não é aquela mansão que a gente viu, não. Aqui já é outra casa, hein? Parece que é lá na frente aquela mansão. Isso aqui é outra casa, outra residência, hein? Olha um bolso aqui. Carteira de motorista. Parece que é da Mia, né? Aqui não entra. A porta aqui já tá aberta, né? Ô louco, velho. Quem fechou essa porta, maluco? Entrou, já era, não sai mais, hein? Merda mesmo, velho. Pessoal, o tempo todo eu tô aqui com calafrio, mano. Tô todo arrepiado aqui, mano. Já que é pra deixar as portas fechadas, vamos deixar. Olha uns quadros aqui. Que é isso aqui, mano? Tem meio que umas obras de arte por aqui, viu? Não quero perder muito tempo, não. Olha o tamanho dessas baratas, pessoal. Um banquete aqui. Parece que o banquete aqui foi bom, viu? Tem uma foto aqui que parece uma pessoa em pé ali. Quem é que tá chutando essa? Mais de 20 desaparecidos em 2 anos. Será que eu vou fazer parte dessa estatística? Mano, aí eu vou dizer a vocês, eu sozinho não viria pra cá, imagine. Pra entrar aqui nessa bagaça e ficar abrindo as coisas, mano. Uma gaveta velha ali. Ô louco, mano. Ah, que parece ser a tomada ali, o disjuntorzinho, né? Mas... que é para gravar ali o save. Uma fita cassete. O que é que a gente vai fazer com essa fita cassete, hein? Ô louco, doido. Essa porta aqui não abre. Vai ser uma foto dela sentada, né? Vai ser ela deitada na cama. Aqui tá faltando um fusível. Não temos fusível. Parece ser uma prisão, hein, galera. Vamos botar a nossa fita aqui para ver o que é que acontece. Tem um vídeo cassete dentro dessa casa, mais de 2 anos abandonado aí, ainda tá funcionando. É realmente incrível, hein? 1º de junho de 1900 e... Não, é 2017. 1900. Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo. That was 2 fucking years ago. I don't do ADR. Pior que tem 1º de junho já, né? 2017, a gente tá em fevereiro, né? Aqui parece ser aquela equipe de... Não sei se é jornalista. Deve ser jornalista investigativo, né? Mano, é a pessoa ser muito corajosa pra vir aqui nesse lugar ainda de noite, mano. Olha isso. Are we rolling? All right, let's go. Get out of the way. It's locked. Ah, tá explicado quem abriu a porta, deixou aberto. After you. So why are we in hell this time? Do you ever prep? Deixa eu ver se fecha. Fecha não. Is it haunted? Fuck me. I was an anchor, you know? Eles achavam que essa casa é assombrada, né? Mano, o game tá muito... Tá muito lindo, pessoal. Só desse cenário aqui, essa casa... Nossa, velho. Tô arrepiado aqui o tempo todo, velho. Clancy, get a shot of this. Let's make a great cutaway. So, Hillbilly Joe and his family go missing. Not hillbillies, the Bakers. Jack and Margaret. O banquete continua aqui. And they were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently. Ah, shit. I know I should have worn my good shoes. Oh, shit. Fantasma visto no espanto. I had my shots. Although, this would make a great backdrop. Andre, what do you think? Andre? O cara já sumiu, ó. Andre! Clancy, you see where Andre went? Mano, o carinha já sumiu, hein? Unfucking believable. This is the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy, you stick with me. Ô louco, maluco. Que é aquele quarto sem saída. What the fuck was that? Did you hear that? Tá aqui nesse quarto aqui, ó, onde eu entrei. Andre? Where the fuck is he? Ô louco, doido. Imagino que horas é isso, velho. Na verdade, essa casa ela é cercada por pântano, né? Já tava faltando um fusível aqui. Cadê o videocassete? What the hell? Achou alguma coisa ali, hein? You gotta be fucking kidding me. Alright, new deal. We find Andre and we go. I mean, fuck this. Mano, como esse cara veio direto aqui pro... Deus é mais. Como esse cara veio direto ali pra aquele negócio. E já achou aqui um... Uma porta secreta, mano. Esse cara tá sabendo demais, hein? Vai. Desce. Você é engraçado, hein? Safado. Então, pra gente não perder tempo, vamos descer. What do you see? What is it? Olha o cara aqui, mano. Lembraram quem? A bruxa de Blair. Ô louco, mano. Espetaram o mano ali, velho. Vixi. Ô louco, galera, eu tô todo arrepiado aqui, velho. Sabe que hora eu tô gravando isso? Parou a gravação. Jesus. Então vamos pro que interessa, já que ele achou o... Mano, vocês ouviram isso, pessoal? Quero saber como foi que aquele cara sabia que tinha essa passagem secreta ali, mano. Vamos adiantar, né? Vamos pro que interessa. Eita lasqueira. Agora ficou tenso pra subir. Ô louco, velho, o cara tava ferrado aqui. Eita bagaceiro, e lá vem eu me metendo dentro dos esgotos, velho. A gente deve estar usando uma GoPro, né? Só pode. Ô louco, mano. Não tem nem como acelerar isso aqui apertando shift, velho. Eita merda, mano, meu Deus do céu, meu coração quase sai pela boca agora, pessoal. Parece que é ele ali, o jornalista, né? Olha isso, velho. Isso deve ser as pessoas desaparecidas, hein? Pensei que era o Trevor do GTA. Uai, Satanás. Galera, eu tô aqui com o mouse tremendo, velho. Olha essas figuras de Satanás aqui, mano. Olha isso, mano. Mano, eu tô aqui com o coração na mão. Olha aquele lugar, velho. Pera aí. Olha que tem vários nomes, ó. Que tá morto. Opa. Coisa boa, hein. Alicate para cortar a corrente, hein? Vamos aqui pro que interessa. Mia? Ó, Mia, cheia Mia. O alicate. Uhul. Ah, ela tava presa, né? Ixi, a bicha tá toda suja, velho. Mas é linda, viu, velho? Ethan? Are you all right? You shouldn't be here. What do you mean? You contacted me. No, I wouldn't. Did I? Did anyone see you? Did he see you? Hey, who else is here? What the hell's going on? Daddy's coming. We need to go. Daddy? We need to go now. Parece que o bicho pegou, hein? Olha. Where are you taking me? Someplace safe. Are you gonna tell me what's going on? Bicha bonita, viu, velho? Baby, you've been gone 3 years. 3 years? 3 anos a bicha aí, velho. 3 years? Ô louco, velho. Eu procurava logo saber o que era que tinha acontecido aqui, hein, gente. É por aqui, né? Então vamos. Olha isso, doido. Mano, eu fico olhando pra todos os cantos que eu... Mia, we have to talk. That message you sent me. Not me. That wasn't me. A última coisa que eu queria agora era conversar, hein, gente. Bora cair logo fora daqui, mano. I'm telling you everything that I know. We have to go this way. Deus é mais. Mia, are you sure you know where you're going? Family used to bring me food through here. I remember. Ela falou em família, hein, gente? Costumava me dar comida por aqui, então quer dizer que ela já tem 3 anos sem comer, é? Boa observação, hein? Alguma coisa tá acontecendo, hein? I remember this room. There's another door here. I'm sure of it. It's not here. It's gone. It's gone. We're gonna be a family. Olha. Now that you're here. Vixe. Aqui tem um código, hein? É 001. Oxi. Pensei que tinha sumido, hein? Mia. We gotta get out of here. Just stay here, all right? I'm gonna have a look around. Vamos ver se a gente acha mais alguma coisinha por aqui. Olha que sinistro, bicho. Eita, véi. Apertei até o botão todo aqui de vez. Mia. Mano, eu já vou direto a... Já começou a chover, hein? Mapa da casa de hóspede. Ô louco, pensei que o velhote tava cagando ali, mano. Olha, achei que tinha primeiros socorros ali, hein? Louco doido. Desgrama. Veio daqui de baixo, não foi? Olha isso, minha. Desgrama. Galera, quase que eu me jogo na cadeira aqui, velho. Que é isso, mano? Ai, ai. Eita, desgrama. Morri. Que é isso, mano? Morri, não tem como correr, velho. Não tem como correr, mano. Eita, desgrameira. Não tem como puxar, não tem como fazer nada, velho. Ô louco, mano, ela ficou louca, mano. Eita, velho. Mano, ela tá com dupla personalidade, gente. Ela tá como esmiga, velho. Vai, se mata, cão. Cadê? Não tem como eu pegar aquela faca não dela? Cadê? Não tem como se curar, não tem nada. E agora o que é que eu vou fazer aqui, hein? Opa! De novo, velho! Eita, Satanás! Lascou-se, velho! Tá possuída, velho! Deixa eu ver. Vai! Toma! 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 Vai! Eita! Mano, não morre, velho. Agora foi. Ô, louco, mano. Ela é tipo que... alguma coisa tá possuindo ela, velho. Claro que temos que atender o telefone, né? You really shouldn't have come here. Who's this? And what the fuck is going on? My name's Zoe. There should be a way out through the attic. Attic? Go there. Now. Pelo porão, não foi? Ela falou? Satanás já sumiu, velho. Pelo porão. Aqui a gente tá na entrada, né? Opa. Agora sim, ó. Tamo com o alicate. Vamos ver se tem coisa boa aqui, ó. Opa. E agora, pessoal? Aonde é? Mano, ela passou ali, velho. Ah, velho, aqui é o fusível, mano. Onde foi que tava o fusível mesmo? Lá embaixo. Então, pessoal, eu vou... Não, não vou salvar não. Vamos ver se a gente acha esse porão, velho. Vamos ver se... se a gente consegue pelo menos colocar o fusível, velho. Aqui, ó. Aí. E agora? E lá em cima. Eita! O desgrama, que susto da peste, pessoal. Meu Deus do céu, velho. Que susto do cão. Vixe. A bicha se transforma, bicho. Eita, meu Deus. Eita, lasqueira. Cadê o machado? Cadê meu machado, mano? Mano, que bicha louca, velho. Fizeram algum tipo de macumba pra essa mulher, velho. Virou agora o massacre da Serra Elétrica. Eita, desgraça. Eita! Mano do céu! Velho, esse susto que ela saiu dali agora quase que... Mano, eu tô sem uma mão agora, mano. Consegui pegar minha mão, velho. Pessoal, por motivo de eu não sofrer aqui um ataque do coração, vou continuar depois, tá? Então, galera, se vocês acham que eu devo continuar aí, fala aí nos comentários do vídeo aí, deixa aí seus comentários. Fuzila o like aí. Você que não foi inscrito no canal aí, se inscreve aí. Mano, deixa eu terminar logo esse vídeo aqui. Deixa eu aliviar meu coração aí. Falou!